Só que nessa funçãozinha aqui a gente sabe que a próxima derivada vai dar zero. Né? Posso chegar na derivada de ordem 100, que eu sei que vai dar zero. tá? Então, olha, por essa daqui, eu já, por essa ideia dessa função aqui, eu já consegui prever que a centésima derivada vai dar zero. Então, em alguns casos, a gente consegue achar um padrão, que é justamente o que a gente vai fazer aqui agora. Fala aí, pessoal! Aqui quem tá falando é o Matheus do Responde aí, E no vídeo de hoje a gente vai aprender sobre derivada de ordem superior. Se você ainda não é inscrito no canal, você tá de bobeira, tá perdendo muito conteúdo bacana. Então desce a página aí agora o botãozinho tá vermelho para você. Clica aí para se inscrever e aí você fica a par dos próximos vídeos. Lembrando que todas as aulas contam com material de apoio totalmente gratuito aí para vocês. Então, na descrição desse vídeo tem um link para vocês clicarem, aí vai pedir seu e-mail e, e aí vocês baixam um resuminho, um PDF bonitinho sobre a aula de hoje, que eu tenho certeza que vai ajudar muito na hora do, de fazer os exercícios. Beleza? Então vamos aprender aqui a derivada de ordem superior. Para fazer isso, eu trouxe um exemplo para a gente pegar essa dinâmica. É uma funçãozinha aqui, é uma função que tem um polinômio aqui de ordem 3, né? x ao cubo. E aí o que acontece? Eu sei fazer isso aqui, né? Eu sempre calcular a primeira derivada. Né? Até agora eu não, nunca chamei de primeira derivada, sempre chamei de derivada, que é esse cara aqui. Vou derivar esse, essa é a minha função de cima. Aqui o x dá um peteleco nele, esse 3 cai, então o 5 multiplica por 3, né? então dá 15. x elevado ao quê? 3 perde uma unidade, vira 2, menos 2 vezes a derivada de x, que dá 1, então 2. Beleza? Então até aqui a gente sabe fazer essa derivada daqui usando a regra, as tabelas, as propriedades da derivada. O que acontece é que essa minha derivada aqui é uma função de x, não é? Então eu posso derivar esse cara. Para derivar esse cara aqui, eu acrescento aqui mais um tracinho aqui, ó. E aí, derivando a derivada, olha só. Derivada de 15 x quadrado dá o quê? Esse 2, de novo, pula aqui para frente, né? Então 15 vezes 2 dá 30. X e a derivada de menos 2, derivada de, de menos 2 é uma constante, né? A derivada de uma constante dá zero, tá? Então não acrescento nada. Poderia fazer a derivada dessa minha, minha função aqui? Pode, aí a gente vai botar três tracinhos aqui, dizendo que eu derivei três vezes a minha função. Então a derivada de 30x, é derivada de x dá 1, um, vezes 30 dá 30, tudo bem? E aí, como agora é minha. constante... É a função constante a partir daqui da quarta, a gente utiliza essa notação aqui. Show tá? de bola. Derivada de 30 dá zero. Tudo bem? Então perceberam que aqui eu fui fazendo derivada atrás de derivada. E a gente obteve essas funções daqui. Essas funções são as minhas derivadas de ordem. É, e aí o número da ordem tem a ver com a derivada. Então, essa minha primeira aqui é a derivada de primeira ordem. A gente nunca chamava derivada de primeira ordem, chamava só de derivada, né? Só que agora é importante a gente especificar a ordem. Essa é a derivada de segunda ordem, essa é de terceira ordem, e essa é de quarta ordem. Dá para fazer mais? Dá para fazer quantas derivadas você quiser. Só que nessa funçãozinha aqui, a gente sabe que a próxima derivada vai dar zero, né? Posso chegar na derivada de ordem 100, que eu sei que vai dar zero, tá? Então, olha... Por essa daqui, eu já, por essa ideia dessa função aqui, eu já consegui prever que a centésima derivada vai dar zero. Então, em alguns casos, a gente consegue achar um padrão, que é justamente o que a gente vai fazer aqui agora. Então olha, pode cair exercício e pedir uma derivada de uma ordem muito grande. E aí você não vai ficar derivando várias vezes. Você vai derivar algumas, vai perceber o um padrão, e aí você já, já sabe que no, na centésima vai dar algum resultado. Então, por exemplo, aqui, função seno. Se eu derivar a função seno, olhando a tabelinha lá, isso aqui vai dar cosseno de x. Se fizer a segunda derivada, eu tenho que derivar a função cosseno. A derivada do cosseno é menos seno de x. Tudo bem? Vamos derivar mais uma vez. Então, a terceira derivada aqui. Derivado do seno é cosseno. Só que tem o um sinalzinho de menos, então isso aqui é menos cosseno de x. Quarta derivada. Quarta derivada me dá o quê? Derivada do cosseno dá menos seno. Só que tem um menos aqui na frente. Então volta a ser seno de x. Quinta derivada. Aí eu volto para aqui, ó. Derivada do seno, cosseno. Sexta derivada. Dá seno. Menos seno. Sétima derivada. Dá menos cosseno. E percebeu que aqui tem um padrão. Né? Ó, minha função é seno. Derivo cosseno. Primeira derivada é cosseno. Segunda derivada menos seno. Terceira derivada menos cosseno. Quarta derivada deu seno. Eu voltei aqui para cima. Então eu sei que aqui da derivada vai ser cosseno de x. Então aqui existe um padrão. Toda vez que eu chegar num, num múltiplo inteiro de 4, eu vou ter seno de x. Se eu tiver um múltiplo inteiro de 4 somado a 1, eu vou cair nesse cara. Somado a 2, vou cair nesse cara. Somado a 3, vou cair nesse cara. Entendeu? Então, aqui a gente consegue escrever um padrãozinho para a derivada de ordem n da, da minha função. Se for um múltiplo de 4, né, então pode ver que, que se for k igual a 1, né, eu vou ter n igual a 4. É, se, a, se a minha ordem aqui for uma ordem múltipla de 4, então é, o, a derivada quarta, que era seno, para ser 4 aqui, o k tem que ser igual a 1. Né, e aí, eu caio aqui no seno de x. Tudo bem? Então, a derivada quinta cai igual a 1 aqui, né? Então, 4 mais 1, 5. Cai aqui no cosseno de x. E por aí vai, tá? Então, aqui só está me dizendo é, as posições do n. Tudo bem? E aí, a gente vê aqui o padrão. Se eu chegar aqui numa, numa ordem qualquer, através desse padrão, eu vou saber. Tudo bem? Cosseno de x, a mesma história. Olha lá. Derivada do cosseno. É menos seno de x. Derivada do seno é cosseno, né? Só que tem um sinalzinho de menos, então menos cosseno de x. Tudo bem? Terceira derivada. Tem que derivar menos cosseno de x. Derivada do cosseno dá menos seno. Com esse menos aqui, então dá seno de x. Quarta derivada. Derivada do seno é igual a cosseno de x. E aí ó, a gente voltou aqui de novo. Aqui tem um padrão. Então a tabelinha que a gente tem aqui é bem parecida com isso aqui. Um múltiplo de 4 inteiro vai dar cosseno de x. Múltiplo de 4 mais 1 dá menos seno de x. Múltiplo de 4 mais 2 dá menos cosseno de x. Múltiplo de 4 mais 3 da seno de x. É só você observar aqui o padrãozinho e aí você consegue escrever esse cara e consegue descob de de descobrir a derivada de qualquer ordem. Tudo bem? Vamos fazer um exercício aqui ó. Ache a derivada de ordem 10 da minha função f de x. E aí o que acontece é o seguinte: eu posso fazer 10 derivadas, ou eu posso ver se tem algum padrão. Vamos fazer isso. Derivada do Ln, a gente sabe pela tabelinha que é 1 sobre x, tudo bem? Ou x elevado a menos 1, tudo bem? Segunda derivada. Bom, aqui é um x elevado a 1n, um a gente pode usar a regra do peteleco. Então é menos 1 vem aqui para frente, então dá menos, né? O um menos vem aqui para frente, menos x elevado a menos 2. Terceira derivada. Esse menos 2 cai aqui para frente, então menos com mais, menos com menos, desculpa, dá mais. Então eu tenho aqui ó, um 1 um que estava aqui antes, vezes 2. Vou deixar esse padrão para vocês. É, vou deixar dessa maneira, para a gente perceber um padrão aqui. E aí dá x elevado a menos 3, porque perdi um número ali. Vamos para a quarta derivada. Quarta derivada. Então aqui eu tenho aqui menos 3 vem aqui para frente, então é menos 1 vezes 2 vezes o 3 que veio agora x elevado a menos 4. Então olha, a gente observa que vai aparecendo um padrãozinho aqui na frente, uma espécie de fatorial. Né? Esse fatorial está sempre associado a uma ordem aqui, só que é sempre 1 a menos do que a ordem. Então, aqui não é 4 fatorial, é 3 fatorial. Aqui não é 3 fatorial, né? A ordem é 3, mas não é 3 fatorial, é 2 fatorial. Aqui é 2, mas não é 2 fatorial, é 1 fatorial. Então, a gente começa a construir uma derivada de ordem n com esse fatorial aqui, né? Vai ser n menos 1 fatorial, tá bom? x elevado a quem? elevado a menos a ordem está sempre associada à derivada, né? Então. Primeira derivada deu menos 1, um, segunda derivada deu menos 2, terceira derivada deu menos 3, quarta derivada deu menos 4. Então aqui vai ser, vai ser o quê? Menos n. A única, o único problema que está sendo aqui é o seguinte: quando a derivada é ímpar, essa minha, minha, minha expressão aqui ela é positiva. Quando a minha derivada é par, a minha expressão é negativa. Então, quando fica alternando de 1 um e menos 1, um, a gente acrescenta. 1 um menos 1 um elevado a alguma expoência, né? Se for n, vai ser o quê? Quando for 1, um, vai ser menos 1. Um. Então, não é n. Aí, o que eu faço? Boto um n mais 1 um, ou menos 1, um, tanto faz. Porque quando for um valor ímpar, esse cara vai virar par. E aí, esse menos 1 um elevado a um cara par vai dar 1. Um. E aí, eu estou fechando aqui. Quando for um cara par, derivada segunda, por exemplo, dá 2 mais 1, um, dá 3, Menos 1 um ao cubo dá menos 1. Um, e aí eu ganho esse sinalzinho de menos. Então aqui a gente achou o nosso padrão. Está lá o nosso padrão. Então eu nem preciso mais dessas derivadas aqui. A gente achou o padrão da derivada de ln. E aí se a gente pegar... Ele quer a derivada de ordem 10, né? Então a derivada de ordem 10 é o seguinte. Menos 1 um elevado ao quê? A 10 mais 1. Um, e multiplica 10 menos 1 fatorial x elevado a menos n 10 mais 1 dá 11. Então aqui é um número ímpar, né? Então eu já sei que esse cara aqui vai ser menos, porque menos 1 elevado a um número ímpar dá menos, menos 9 fatorial, né? Aqui desculpa, não é n, é 10. Então é menos 9 fatorial x elevado a menos 10. Tá. Então, isso aqui é a mesma coisa. A décima a derivada de ordem 10 ela é igual a menos 9 fatorial da 362880 dividido por x elevado a 10. E aí a gente obteve a nossa derivada de ordem 10 sem ter que fazer 10 derivadas. A gente fez 4, achou o padrão e aí caiu na, numa regra geral, que foi essa daqui que está em vermelho. Tudo bem? Mais um exercício aqui, agora envolve exponenciais. É um caso também muito comum nessas derivadas de ordem superior quando a gente precisa achar um padrão. Né? Enquanto o padrão dessas derivadas aqui. E aí vamos ver, ó. é só ir derivando. Derivada. Primeira derivada aqui: exponencial de a de x. Aí eu tenho que usar a regra da cadeia. né? Eu derivo a exponencial, e aí a derivada da exponencial é a própria exponencial eu multiplico pela derivada de quem está aqui dentro. A vezes x, a derivada da a. Então tá? eu vou botar o aqui na frente, exponencial de ax. Segunda derivada. Segunda derivada, o a é constante, pula fora. Eu tenho que derivar exponencial de x. E a gente viu que a derivada da exponencial de x é a vezes exponencial de ax. Terceira derivada. Vamos ter que derivar esse cara aqui. Esse a vezes a fica aqui na frente, a ao quadrado. Só que aí, quando eu derivar essa exponencial, cai um a e a exponencial de x. Então, isso aqui é a ao cubo exponencial de ax. Aqui a gente já consegue, não preciso fazer mais nenhuma derivada, eu já consigo ver um padrão. Né? Eu observo que a derivada de ordem n vai ser o quê? a elevado a a n, né? Pode observar aqui. Derivada de ordem 1 deu a. Derivada de ordem 2 deu a quadrada Derivada de ordem 3 deu a ao cubo. Então, derivada de ordem n dá um a elevado a n exponencial de ax. Encontramos o padrão de derivadas de ordem superior dessa minha função. Tudo bem? Galera, lembrando que todas essas dicas estão lá no materialzinho de apoio, essa essa forma da gente achar os padrões Estão lá. Então está totalmente gratuito. link está na descrição. Não deixe de baixar, que eu tenho certeza que vai ajudar muito na hora de fazer os exercícios. Se vocês curtiram essa aula, deixe seu like, se inscreve no canal, que você ajuda a gente a chegar em cada vez mais alunos. Esse vídeo te ajudou? Responde aí. Até mais, pessoal!